Cuidado, Patrícia. Não sentei muito, não. Cuidado, viu, Pati? Tá mais sem a Dona Mariana. Ei. Quem mais saiu? Quem é, gente? Fala. Cara? Foi que eu ia ser próximo de Juninho Play.
Eu não. Quem não vou lá, mais uma vez, sejam bem-vindos, né? Esse ano a gente chegou bombando de notícias, né? Assim, algumas boas, outras maravilhosas, né, Carolina? Diva também é o Silão, né? Que persiste sempre, alcança. O Silão alcançou, né? A glória. O Silão agora é imbatível e divino. Demorou todos. Se aparecer mais uma, está preparada. Muito bem, Silão, é isso mesmo. Não desistir de se chamar. Beleza? É, na bem gravar. Né? Ele está pensando. Então, vamos lá. Começar o nosso 2023. Né? Espero que seja muito bom. Sobre essas drogas,
Eu queria começar com vocês alguns conceitos, que alguns conceitos já estão enraizados na nossa cultura, que a gente vai quebrar, como entretanto, porém, a gente não vai discutir isso com pacientes em qualquer mundo. Né? Porque nós somos profissionais da área, e aí, por exemplo, fala aqui que o limpo é muito difícil para ele em farmácia. Chega lá, pergunta para o Juninho. Aí me conta, não fiz isso. Me lasquei. Foi o FDT do Thiago que me falou. Então a gente vai aprender o que é certo, depois vocês vão ver como é que a população fala isso aí publicamente. Quando eu falo para vocês, gente, me ouvindo, você pensa no quê? O quê? Assim, a moça, esse menino, olha, esse menino é de ouro. Eu vou. Mas aqui, ó. Quando eu vou colocar aqui na palavra, a gente já sabe que é contrário. Microbiano, nossa, tem os micróbios. As micróbios estão com a palavra muito feia. Ela já parece pejorativa. Né? Por quê? A gente vai ver que nós temos micro-organismos que são bons e nós temos micro-organismos que de fato são ruins e causam doença. Então, quando eu tenho a palavra antimicrobianos, eu tenho alguma coisa correlacionada a. A gente vai mediar micro-organismos. Tá? Como também passa isso? E aí, você deve dar uma camada no fone. É claro, né, que na amiga de vocês, você deve dar uma camada no cara da amiga, e nós temos, ó, quais os tipos de micro-organismos que nós temos? Nós temos fungos, nós temos as bactérias, nós temos os vírus, nós temos protozoários, que basicamente todo mundo aqui é um vírus, se chama um inferno, né? E é isso aí também, né? A classe dos vermes. Então, isso aqui, abre a palavra para aqui, vírus. Então, isso aqui são basicamente os tipos de micro-organismos que nós encontramos aí, se o ânimo está fora do vento e tudo. E, quando eu contei para vocês, a gente vai ver que entre eles, nós temos os que são bons, faz parte do nosso organismo. É igual vocês têm microbiota da pele, vocês têm microbiota do estômago, do intestino, vaginal, do trato digestivo. Tudo isso nós temos uma porção de micro-organismos que são benéficos, que fazem com que o nosso organismo tenha funções. Por exemplo, se a gente não tivesse essa microbiota da pele, por exemplo, a gente não tinha tanta gente para tudo. Porque qualquer organismo que batesse, ele nem conseguiu cortar o tecido da pele, fazer um buraquinho, e a gente entrar cheio de tacoma. E aí, graças a Deus, nós temos esses juntos de conjunto de micro-organismos, que são bons, que fazem parte da nossa pele, porém, a gente tem outros que, mesmo estando no quarto do nosso organismo, é meu. Se ele for pelo lugar errado, ele causa uma patologia. Olha o que você diz, é muito comum. O tipo de bactéria é muito comum para alguém crescer em mulher. Você já ouviu falar de E.coli? Escherichia coli? É uma bactéria que nós temos no nosso trato digestivo. Ela está desde a nossa porção inicial do nosso trato digestivo até na porção final, até na porção anal. E aí, por exemplo, a mulher, dependendo do tipo de higienização íntima, certo? Ela pode levar a E.coli do canal anal para o canal vaginal. E eu posso causar infecção urinária e pesada, e principalmente ela é limposa, porque ela pode subir no meu rumo, e aí não vai funcionar. Tiago, mas está na minha microbiota intestinal. Sim, ela está pronta para viver na minha microbiota intestinal. Fora disso aí, ela não pode viver. Por exemplo, se eu tiver uma infecção de alimento, de qualquer coisa, que eu colocar um recorde no estômago, você vê, ela está aqui. Ela só fez um caminho inverso e veio para cá, ó, desceu aqui. Se essa moça chegar no meu estômago, pode tocar. Porque assim, é boa, diarreia, ou está bem do lado. Porque ali não vai mudar dela. Ela vai vir para resistir de algum jeito, o meu organismo vai chocar contra ela. Só para vocês verem também, outro microorganismo que faz parte da nossa microbiota. Está aí na frente de vocês todos, ó. Nós todos. Estatuapopos alvos.
é o que a língua mais protege a nossa pele. Então, a gente, em todos os sentidos, né, agora não está tomando vento, está vindo jogando contra isso para a gente. A gente só não adoece com tudo, porque a gente consegue filtrar essa coisa, com muita impureza morre, antes de entrar em contato com o sistema imune e matar no final. Mas, por exemplo, estafilococos altos. Estafilococos faz parte do nosso microbioma da pele normal. Por exemplo, a mulher que ela amamenta, dependendo de qual for o tipo da amamentação que ela estiver fazendo, ela pode fazer ferimento com as mãos. É normal, porque o menino suga mesmo. É o dentinho, ele suga, ó, ele suga mesmo, ele aperta. E é com uma focinha. E aí o que acontece? Então, vocês vão ver que a galera orienta, ó, primeiro o menino, depois o outro, e um outro, pra quê? Pra gente não machucar tanto o epitélio dos mamilos. Aí o que acontece? A mulher fala assim, oi, Julina, a mamação é desigual. Sabe, hoje que começa uma hora da tarde e vai até 3 horas, ó, só amamentando, só amamentando. Acaba aqui, Julinho machuca. Mesmo que não sangra, mesmo que não fere, Julinho pode vir a machucar o mamilo da mulher. E aí, a mulher terminou a amamentação, faz a higienização correta. Ela tem um cheiro, está com uma box aqui na região. Mas ela fala, puf, entra. Pode causar mastite. A mulher, por exemplo, não pode amamentar naquele lado dos seios. Muitas vezes, dependendo do grau da mastite, a mulher não pode nem amamentar. Por quê? Porque o antibiótico que ela vai tomar vai passar pelo leite. E ele passa para o menininho. Para a Juninho é interessante. Então, por exemplo, a importância que a gente tem nisso aí. Então, é algo que está normalmente no seio da mulher. Está lá. Porém, o que acontece? Se não tiver cuidado, pode desenvolver mastite. Gente, lembrando que eu contei para vocês aqui, ó, pré-cólico. Né? Porque lá no canal eu passava uma aula, você é muito preconceituoso. Tudo é mulher. Não, não, tá bom. Homem também pode ter infecção de urina por ecoliose, beleza? Boa noite. Boa noite, Carol. É, joia? É, homem pode ter infecção de urina por ecoliose? Pode, viu, gente? Mas você não imagina o que está fazendo. Beleza? É isso mesmo. O sexo anal sem proteção pode levar o homem a desenvolver curioso. E o homem também, ele pode levar a desenvolvimento de mastite. Sabe, se você pegar uma orelha de homem, não é complicado. Mas também, né? Tem mulher que faz o mesmo. O que acontece? O homem também, gente, pode desenvolver mastite. Por quê? A pele, a nossa interna, a nossa pele dos nossos mamilos, igual a mulher. A diferença é que nós secretamos leite. E vocês excretam leite. Vocês têm a oxitocina, mas pode desenvolver, né? Vai ir, né? Coloca o leite na boneca. Você vai estar com a simpática lá, dá errado. Viu? Mas aí, não pode acontecer. É o que eu falava mais de mulher, ela falou, você é muito machista. É porque não é reforma de mulher, é mais fácil acontecer isso. Aí eu vou. Então, a gente vai ver que nós temos fungos, bactérias, vírus e protozoários. Todos isso são tipos de micro-organismos em que nós tomamos uma droga que nós chamamos de antimicrobiana. Por exemplo, quando eu matar um fungo, o que eu uso? Fui em cima. Mas antes disso aí, a gente é a função da droga lá. A gente pode ter um fungicida e bater um fungicídio. A droga, então, quando eu quero matar, quando é contra o fungo, eu tenho um antifúngico. Não, ó. Fungicida é a ação dele. Calma. Ela é um antifúngico. Se eu quero matar uma bactéria, eu tenho então um antibacteriano. Eu tenho um antibacteriano. Se eu quero matar um vírus, eu tenho um antiviral. E se eu quero, né? Se eu quero matar um protozoário, eu tenho um antiparasitário, um antialmítico e um herbívoro. Tudo são drogas que são utilizadas para matar isso. Porém, galera, a gente vai ver
que, erroneamente, buscar drogas que são tidas como antibacterianas, elas vêm também descritas como antimicrobianas. Mas não são. O antimicrobiano é a classe geral. E dentro da classe geral, eu tenho subclasses de antifúngicos, e dentro dessas subclasses vem os antibacterianos. Então, tanto que vocês vão ver lá depois, ó, a gente tem a RDC. Eu tenho a RDC 471/2021, ela trata para a gente as drogas antibacterianas, elas contemplavam para a gente as drogas antibacterianas como drogas antimicrobianas. Tanto se vocês abrirem essa RDC que a gente vai falar para daqui a pouquinho, ela fala bem assim, descontrole e dispensação das drogas antimicrobianas. Mas eu estou usando o nome da bactéria, então é antibacteriano, beleza? Então, antimicrobianos são a classe geral de drogas que matam micro-organismos. De acordo com o tipo de micro-organismo, eu vou ter um tipo diferente de antimicrobiano. Por exemplo, se eu for para matar um fungo, eu vou ter então um antifúngico. Se eu for tratar uma bactéria, eu preciso ter um antibacteriano. Se eu for tratar o vírus, eu preciso ter um antiviral. Agora a gente vai ver o primeiro antiviral que tem dramatias, que é o da Covid, vocês viram? Que é assim, o olho da cara verde, né? R$2.000, mas a gente vai ter o primeiro antiviral vendido aí nas drogarias. Por quê? O povo que é campeão, a gente conhece, é o da Barnes. Mas ele não está disponível para o Brasil porque também não está. Aí agora da Covid ele vai estar disponível. E por exemplo, ó, o menininho está lá, ó, com coceiras, né, nas regiões anais, e ele vai tomar um anti parasitário. Um anti é um nicho, um vermífero. Beleza? Muito comum, você vê um menino de barriga de medicina, barriguinha, levinha seca, você pode ter certeza que ele vai gostar a região anal. Ele está lá com. Ó, senhores, com a mentirzinha lá, né, dando um sinal para eles. Beleza? Estão me entendendo, povo? E aí eu vou adicionar para vocês mais duas palavras aqui. O que que acontece? Ó, quando vocês falam na drogaria, seu Zé vai chegar assim, colocar lá, é muito antibiótico para mim. Ela não pensa. É o outro bacteriano. Se você falar isso, eu senti. Mas, por exemplo, ela vai dar uma prova, assim, o ano tal, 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 faz tal droga de uma drogaria antibiótica. É antibiótico ou antibacteriano? Você vai dar para antibacteriano? Beleza? Agora ele vai discutir mais duas palavras, que é bem interessante. E aí vocês vão entender que a gente fala antibiótico toda vez que vai falar de droga antibacteriana. Isso é enraizado na gente. Você não chega assim, me dá um antibacteriano. Você fala que dá um antibiótico. A gente vai entender aí por que agora. Não está certo, mas é errado também não está. É que agora a primeira é o antibacteriano. É o certo. Só que a gente fala que o antibiótico para o meu popular. Então, sendo um pouco corrigido. Mas eu sei que quando eu peço antibiótico, para controlar a ideia. Mas eu vou explicar para vocês o porquê que a gente acha isso aí. Acorda, moço. Não dorme no ponto, não. Agora você consegue que você vai dormir no ponto? Não é, Colai? 47, 471, 2021. Ela é terceira. Depois eu vou passar para você com os caracteres. E aí, Marina, qual é a minha coisa? Me dá as suas armas. Nossa, a minha cabeça é a mas eu vi lá, eu vou estar mesmo com a minha. Thank you.
Nesse caso aqui, ó, nós tivemos um fungo
é uma vida. E produziu uma substância que matou outra vida, no caso, a bactéria. E aí, tem hoje aí nos fungos, né, tanto que o gênero é o penicilin, e o nome da droga que nós temos hoje no mercado é a penicilina. Já ouviram falar dessa classe de droga? A penicilina. Ela é uma droga que ela é derivada a partir do fungo. Ou seja, a galera está lá, deu uma penicilina. A galera coloca o fungo para crescer, o fungo cresce e tira a substância do fungo. Aí a substância dentro do laboratório, eles levam e produzem o composto e aí traz para a gente uma droga, a droga penicilina. Então, antibiótico, uma vida que mata outra. Ou seja, um ser vivo que mata outro. Nesse caso aqui, nós temos um micro-organismo, que é o fungo, que matou uma bactéria. Aí eu fiz um antibiótico. A penicilina, gente, é... vocês observaram o pessoal mais idoso aí? O pessoal está tendo um pouco doce para tomar medicamento da linha das penicilinas. Tem uma tal de tetraciclina, não sei se vocês já ouviram falar, que o povo não podia sentir uma dorzinha aqui no canto de unha e pediu um tetrex. O trem é tão bom que dá para dar a linha, só para vocês verem. A galinha está para lá toda, toda, dá para dar a linha e a linha, chega e chapa o peito assim, ó, de tão boa no final. Então, é uma droga como o outro, porque é ela que se zanga. A galera, ele tem uma ação muito boa contra várias espécies de micro-organismos. É uma droga que é muito bem aceita. E aí, a gente vai ter que a galera, quando a gente começou a ter a RDC do controle dos micro-organismos ali, lá em 2012, quando começou, a gente teve a 2012, depois nós somos 2021. Eu lembro que meu pai tinha trabalhado de farmácia, aí os pais chegavam e davam tetrex. Aí eu paguei a receita. Mas eu comprei a vida toda sem receita. Porque o negócio é o seguinte: quando aparece uma situação que ninguém conhece, todo mundo fica com medo. A pessoa vai lá no meu bairro hoje, eu como se eu quiser chegar lá agora e comprar um caminhão de medicamentos sem receita, eu compro. Sim. Mas quando aparece uma situação nova, todo mundo tem medo. Porque ninguém sabe o que vai acontecer até então. Então, se ninguém quer se queimar, vamos esperar alguém se queimar primeiro. A gente vê o que vai acontecer, vai ter que depois eu começar a me queimar também. Se a queimadura for grave, eu entro em bala também. Então, que vocês compram, vocês chegam em qualquer farmácia em bala, né, não faz de rede, mas farmácias pequenas, até mesmo por questão de sobrevivência, vocês vão ver que eles compram, vem com vocês, antibiótico é feito. Essa semana mesmo, deve ter mais ou menos tem mais ou menos uma semana aí, eu comprei 5 ml de azitromicina. Estava lá só assim no vídeo. Thank you.
Thank you.
fazer assim, Renata, você está fazendo quimioterapia em enxaqueca? Acho que sim. Está certo ou errado? Pode ser que eu acho. Não, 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 não
ele do nosso ordinário. Vamos lá. Aqui a gente vê que eu tenho então, os antimicrobianos, eles podem ser antibióticos, ou podem ser quimioterápicos, um ou outro. Por exemplo, a penicilina, ele é uma droga antibacteriana, ou seja, vai matar a bactéria, porém ela é antibiótica. A origem dela é do quê? É de outro microorganismo. Nós temos, por exemplo, a doxiciclina. A doxiciclina, ele é um antibacteriano, porém ele é um quimioterápico. Ou seja, aquela molécula, ela foi produzida, ou ela foi, né, produzida no vírus, no laboratório, e descobriu que ao produzir ela, ela tinha uma ação quimioterápica, ou seja, ela tinha uma ação contra bactérias. Então, qual o nome que nós abrimos? Nós saímos de antimicrobianos e nós definimos antibióticos e quimioterápicos. Depois, nós definimos, ó, por exemplo, eu coloco um antifúngico porque ele é antibiótico, ou eu coloco um antifúngico porque ele é quimioterápico. Eu posso ter uma droga antibacteriana que ela é antibiótica ou ela pode ser quimioterápica. Eu tenho um antiviral, que ele pode ser antibiótico ou que ele pode ser quimioterápico. Vai depender de como ele vai usar. Exemplo, uma contrabactéria, um antibacteriano, que ele é antibiótico, veio a partir do microorganismo, penicilina. Então, é aí que eu contei para vocês. Não, essa classe é outra. Nós vamos fazer semelhança, mas é outra classe. É a penicilina, por exemplo. Aqui, ó, doxiciclina. Doxiciclina é um antibiótico que ele é um antibiótico também, é um antibacteriano que ele é quimioterápico. Ou seja, a galera descobriu a formulação dentro do laboratório. Estava lá na frente de um fórmula eletrônica, se envolveu a doxiciclina que ela vai mudar contra a bactéria, porém é quimioterápico. Beleza, povo? Óbvio, pelo amor de Deus. Lá a farmácia, seu Zé chega lá e fala assim: oi, eu me pega pra mim aí uma cefalosporina, um antibiótico cefalosporina. Aí o inglês vai ganhar seu mundo. É um quimioterápico. Gente, não faz isso, pelo amor de Deus. Por quê? Primeiro, os primeiros antibióticos, os primeiros antibióticos, os primeiros, é antibiótico. Então não tem necessidade de ficar discutindo isso. Porque nós não discutimos isso aqui dentro de sala de aula. Porque é o nosso curso. É um curso que é máximo. Então, nós temos esse diferencial do povo. E sai lá em atrás. Cliente, paciente, até aqui do lado. A gente entende. Mas quando é médico, como se tivesse com médico? Não vou te falar. Dá pra te falar. A gente sabe o que é. Mas tem uns que falam. Tem uns que falam, ó. Óbvio. Tem uns que falam só pra pensar, gente. Só pra saber se vai recrutar ou não. Porque se você tem um lugar, eu vou cozinhar. Mas eu falo, tem uns que às vezes só para prestar, gente. Eu chego assim e falo, eu quero ver isso aqui, que fala, não rodou na estrada. Por quê? Morrendo sabe o que é, mas ele vai falar assim, por quê? Aí ele quer saber se você tem argumento para ir contra ele. Se tiver, bom, se não, acabou. E ele colocou, presta atenção. Então, nosso foco de estudo, nesse primeiro momento, vai ser as drogas antibacterianas, que vão ter ação contra bactérias. E aí a gente pode puxar, ó, elas podem ser tanto antibióticas como quimioterápicas. Isso aqui é só a definição. Caroline está lá fazendo a prova do. Lá do Hospital Universitário da UNB. Técnico em farmácia, 3 vagas, salário, deve estar uns 3 mil e pouco, quase 4 mil, fora vale ticket, vagas, tem tudo que tem, além de ser um salário federal, né? Um detalhezinho. Aí está lá a Caroline fazendo a prova. Aí eu, de acordo com a RDC 471 de 2020, é necessário a retenção de receita
para dispensamento ou para dispensação de drogas antimicrobianas quimioterápicas. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro, não é? Então, Caroline está lá. De acordo com a RDC 471 de 2021, é necessária a retenção de receita para dispensar antibióticos. Certo ou errado? Depende. Eu falei antibiótico, eu falei antibacteriano, antibiótico antes, porque, por exemplo, antifúngico. Eu posso ter um antifúngico, porque ele é um antibiótico, mas eu não tenho retenção de antifúngico. Entendeu? Caramba. Então, a gente tem que prestar atenção nos detalhes. Pra... Você não vai nem me ver mais, ainda vai ter que ter graça. Vamos lá, para a gente falar das provas, para a gente falar do CIROM, você não vai ter que ter graça. A RDC 473-2021 é a RDC que ela faz com a gente o controle das provas antibacterianas, ou seja, bactérias. As drogas não de bactéria, eu contei para vocês que elas podem ficar sem antibióticas e quimioterápicas. Ele precisa fazer, por exemplo, sim, senhor. Ela precisa dar posso dizer que é um bactéria.